Fala, fala, galerinha! E aí, pessoal? Eu sou o Norberto, Carol. Esse é mais um Elefante Literário com a tag Nananão. A gente foi tagueada por Bruno Miranda. Eu não lembro se teve mais alguém que tagueou a gente, desculpa, mas desculpa. Enfim, a gente sabe o que não estamos fazendo, a gente vai deixar as informações aqui embaixo. Que quem traduziu foi o maravilhoso Gabriel Maia, inclusive, saudades, Gabriel. Saudades. Né? Mas vamos pra frente. A primeira pergunta desta tag, vamos aqui dar início, é: final de livro Nananão, um final que te deixou péssimo, no chão, arrasado, ou que foi só uma bela bosta mesmo? O primeiro livro que eu pensei, desculpa, gente, mas, assim, a ideia do livro é boa, né? Porque eu vou falar aqui de Caso de Pássaros. Eu acho a ideia boa, mas não gostei da execução e foi um livro morno pra mim. Não sei se bela bosta é uma definição, o que eu acho muito forte o termo, mas, é. Foi Nananão. É. Não. Protagonista, não. Um protagonista principal que te tira do sério. Quem me tira do sério é uma coisa fácil de saber, que é Kelsey, da série da Maldição do Tigre. Aquela garota não dá. Do primeiro ao último livro, ela não dá. Não dá. Série de livros, já que você falou de séries, né? Vamos com uma série aqui. Uma série que é toda uma grande negação, que te deixou com aquela sensação de tempo perdido. Ah, essa também é fácil de eu dizer. Apesar de eu não ter lido a série toda, minha gente, eu achei uma sensação de tempo perdido, foi o que eu senti. Lendo A Queda dos Reinos, foi um livro que não desceu e ficou, olha, ai, não acredito que eu tô lendo e não sei o quê. Não que eu terminei a série. Queria ter gostado mais, mas não gostei, não deu. Desculpa quem gosta. A gente ainda é amigo. Casal Nananão. Um casal que não acende as luzes do seu coração. Ai, eu botei... Eu não lembro os nomes, ó. Mas é o casal do Lado Feio do Amor. Não me desceu. Foi o primeiro casal que me veio à cabeça, assim. Plim, tipo, não ornou. Não passaram. Plot twist Nananão. Uma virada de mesa que não virou mesa nenhuma. A mesa, no caso, não chegou a ser virada. Foi um livro que eu parei de ler antes que a mesa fosse virada, que é Os Três, de Sarah Lodz. É um livro que, na verdade, foi um pouco virado. Ela tava querendo virar, porque era um mistério que tava acontecendo, faltou, mas de repente faltou a força. Era um negócio de um alienígena que vinha, só que ficou tão meia boca que eu... Não. Deixa aí. Então tá, né? É. Não deu. Decisão de protagonista Nananão. Uma escolha que você viu o personagem fazer e você pediu muito para que não fosse verdade, mas aí era verdade. E aí, que pena, né? Eu acho que muitas ações dessa personagem me deram esse sentimento. Foi Verônica, de Bandeira Verônica. Porque tudo que aquele diabo daquela mulher decidia, eu ficava tipo, bicha, não faz isso. Aí ela ia e fazia. Sério, durante o livro quase inteiro, ela tentando desvendar as coisas, não sei o que, tal. É fazer uma besteira. É, exatamente. Gênero não. Um gênero que você nunca vai ler. Nunca vou ler? Vixe, eu pensei que eu nunca li. É um gênero que você nunca vai ler. Provavelmente nunca li também. Biografia, estamos aqui pra isso, né? Pra falar a verdade nesse canal. Depende da pessoa também. Clichê de trama, não. Aquela coisinha que tá em tudo que é história que você não aguenta mais ler. Ai, gente, eu acho que tá bom. Já chega de mulher que precisa de macho pra ter a vida completa. Macho! Pelo amor de Deus, eu não aguento mais não. Toda vida é um negócio que vem um homem pra salvar e transformar a vida dela numa coisa completa. Cadê a autossuficiência? Não aguento mais. Pois vamos, inclusive, já que você falou nisso, nada a ver, não tem nada a ver. Mas vamos lá para uma recomendação, não. Uma recomendação que você ouve sempre e você sempre fala, não, querido, obrigado. Então, as pessoas, eu sou um pouco polêmica no sentido de não gostar de fantasia, e aí existe a figura de Neil Gaiman, né? As pessoas podem me odiar por isso, já li um livro dele só, não gostei muito não, porque não é muito meu estilo, gente. Eu vou tentar de novo ainda, não vou dizer nunca, não vou, né? Nunca dei ano. É, mas eu tenho um pouco de preguiça, um pouquinho, assim. Mas eu reconheço que é um ótimo autor e tal, mas não é um estilo de livro. Falando em estilo de livro, então, me diga assim. Mania de escrita, não. Alguma coisa que um autor ou autores fazem que te deixam pedindo, pelo amor de Deus, socorro, não sei o quê, pede pra outra pessoa escrever essa parte. É o seguinte, não é o problema de escrita exatamente, porque a escrita dela é muito boa, que eu vou citar aqui Colleen Hoover. Mas eu já li acho que uns 5 a 6 livros dela, e quando você conhece as histórias, elas parecem ali, ó, tá no mesmo modelinho, entendeu? Então, é uma narrativa muito boa de se ler, assim, a escrita dela é maravilhosa, mas fica repetitivo, sabe? Eu fiquei tipo, gente... Fica. Sabe quem eu penso assim, que é desse mesmo jeito? Ah.
Dan Brown. Os também. Livros têm aquela mesma... É. A maioria mesmo. Tem toda uma formulazinha. Então, padrão, é. Vamos pra frente, vai dar certo. Livro nada não. Um livro que não devia nem ter existido era o que não devia. Polêmicas à parte, eu vou ter que comentar novamente, mas na minha opinião é um belo desastre. Já fiz um vídeo sobre isso, super polêmico, porque as pessoas... Tem realmente pessoas que defendem esse livro, mas na minha opinião é um livro que relata um relacionamento abusivo. Então eu acho que esse de livro... Realmente não deveria existir. Não apenas relata, porque relatar, até que, né, vamos lá, ler. Mas é enaltece, né? É, e ele romantiza um relacionamento abusivo. E minha gente, ai, sério, até hoje eu recebo comentário nesse vídeo, pessoas defendendo e não sei o quê. Ah, mas você não entendeu. É, eu não entendi. Tipo, é o amor e ele é só ciumento. Gente, não, sério. Não, vamos entrar nesse assunto novamente, né? É. Porque eu vou ficar um pouco exaltada. Já tá aqui, essa molesta. Principalmente pra o público dele, né? Que é de jovens. Jovens. Então, enfim. Vamos pra frente, né? Diga aí, por favor, um vilão, não. Um vilão que não valeu nem o palito de limpar o dente de tão fraco. Ei, gente, quando eu penso em vilão, eu penso num vilão. Aí depois eu chego num vilão que não... Que foi Valentim, dos Instrumentos Mortais, desculpa. Eu não li a série toda ainda, não sei se vai melhorar. Não dá, a gente não sente medo. Pra mim ele tá ali só passeando na série. Então diga agora, um autor, um autor que você teve uma experiência ruim de leitura. Peter Straub. Nem pensou! Essa foi fácil, pra quem não... Pra quem todo mundo viu, acho o vídeo, eu descasquei, tá aqui nos cards, se não tiver espaço, tá aqui no box de descrição. O vídeo de Um Passado Sombrio foi um livro que não deu. Interessante isso, porque um dia desse, outra pessoa me disse também que Peter Straub não é tão... assim também não achou. O livro que ele escreveu junto de Stephen King também, as partes lá não foram tão assim. Então, é uma coisa que acontece, de fato. Polêmico, viu minha gente? Polêmico. Esse é um livro que... Enfim, a pessoa bota link ou não bota link pra vender? Porque não. A gente só tá só descascando o livro aqui, pelo amor de Deus. Então esse é um vídeo, então esse é um... Eita. Então esse é um vídeo de não leituras, porque... É, basicamente isso, apenas descascamos. Mas lembrando que vamos todos nos amar, né? Não vamos nos odiar, e cada opinião é diferente da outra. Então podem existir pessoas que gostem desse livro, só que a gente não tem uma experiência muito boa. Então, vida que segue, nada impede de outras pessoas gostarem. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal se ainda não for inscrito e ficar ligado, né? Nas nossas redes sociais. Valeu! Valeu! Ai, pra eu ter roubado. Podia mesmo, mas a gente é... humilde. O quê? Bora. Fala, galerinha! E aí, eu sou o Norberto, e esse é mais um Elefante Literário. Eu falei que eu sou o Norberto? Sim.